Salve, salve, galera do Baixa Aqui Jogos. Tá começando mais um Checkpoint. Ó, eu começo aqui tremendo de medo, cara. Tremendo de medo. Porque você deve se lembrar que no PS3 a gente teve problema com luz amarela. No Xbox 360 com as luzes vermelhas, né? E agora parece que esse problema aí pode se repetir, cara. É com tristeza que eu anuncio pra vocês. Porque, ó, grandes veículos de mídia aí ao redor do mundo, como a Kotaku e a IGN, receberam já o PS4 e estavam testando ali na boa, na moral, de repente parou de funcionar a imagem, nos dois casos. A galera que ganhou o console também nas promoções aí dos Estados Unidos também teve o mesmo problema, e alguns usuários de fóruns aí também estão noticiando aí que tá dando treta mesmo e tá sumindo a imagem do console e não tem jeito nenhum para voltar a aparecer. Inclusive, tiveram até que trocar o console inteiro, né? Não teve como arrumar. Cara, é bem triste a história. Parece que é um problema na saída HDMI ali, a gente não sabe direito o que é. Teve gente que forçou um pouquinho ali a parte de cima do PS4, ele meio que deu uma aparecida, mas já sumiu. Enfim, problemas de hardware no lote inicial é uma coisa que a gente sempre tem que ficar meio esperta, meio ligada, porque pode acontecer. O Shuhei Yoshida da Sony já comentou que a Sony tá ligada no que tá acontecendo. Ele falou que a quantidade de consoles é bem, bem pequena em relação ao tanto que eles enviaram, né? Ou seja, é pouco console para a proporção que eles mandaram. Espero que ele esteja falando a verdade. De qualquer jeito, ele falou que eles já estão trabalhando nisso aí para resolver o caso de quem tá com problemas. E também, ele falou que isso são incidentes isolados, na real. São incidentes aí que não vão afetar você, nem eu, nem todo mundo aqui que é gamer, nem todo mundo da licença VJ, espero eu. Galera, além disso, o pessoal andou testando aí o console, né, testando de perto, aí questão de design, e falaram que, meio estranha essa notícia, ele fica meio bambo quando você coloca ele em cima da mesa, assim, que dá uma bambeada, você tem que colocar uns papéis ali pra ele ficar certinho, é uma coisa de design, decisão de design, então, não sei, só falaram, eu tô passando pra vocês. E pra fechar, galera, a Sony falou que a segunda leva de jogos do PlayStation 4 promete ser bem, bem arrebatadora, né? Tem uma galera aí falando que os jogos iniciais não estão muito legais, estão meio fracos, mas eles prometem continuar com um fluxo crescente aí de grandes lançamentos. Então pode esperar pro jogo vindo aí, ter o Drive Club, ter o Infamous Second Son, e eles querem manter um ritmo bem bom mesmo. Então vamos esperar. Eu vou falar sobre mais jogos do PS4 no finalzinho do Checkpoint, então se liga. Na próxima semana, quem entrar aí no GTA Online vai encontrar uma área inédita em Los Santos. A gente tá falando da Beach Bum, cara, Praia dos Mendigos, uma parada assim, que sai gratuitamente a partir da semana que vem pra quem tiver o GTA Online aí. E ó, galera, não é só isso, cara. Eles prometeram aí novos veículos, novas armas, novos desafios e até novas roupas aí pra galera. Tudo de graça, sem pagar nada. Então é muita coisa nova chegando nessa expansão. Se liga que na semana que vem ela tá aí já. E além disso, cara, a Rockstar aproveitou pra emendar aí, né, anunciaram o Beach Bum já, a galera ficou feliz, praieira, surfar, yeah, bro. Tem também um esquema que vai rolar uma expansão pro modo história, aparentemente. Eles falaram que é pra galera ficar esperta, porque estão preparando umas coisas muito quentes em relação ao modo história. Se seguirem aí a mesma forma do GTA 4, né, a gente pode ver grandes expansões como Lost and Damned e a Balada do Gay Tony, então vamos esperar, cara. Ontem, galera, rolou a Nintendo Direct, um evento da Nintendo aí, no qual ela anuncia grandes novidades para os seus games mais quentes. Anunciaram, por exemplo, um multiplayer via Street Pass para o game The Legend of Zelda, A Link Between Worlds. E funciona assim, cara, é bem fácil, ó. Você tá ali com teu game, né? Você personaliza teu Link, você põe quantos corações quer que ele tenha, quais habilidades, quais itens, e aí você manda teu Link via Street Pass pra quem estiver passando, O cara tá ali passando, recebeu teu Link, ele vai ter que enfrentar então um Dark Link, cara. E se ele ganhar nessa batalha aí, Death Metal, vai ser... O Dark Link é Death Metal, cara, o cara é sinistrão. Se ele ganhar essa batalha, ele ganha bastante dinheiro, cara, então só tem vantagens. E se ele perder, não acontece nada, então todo mundo vai querer fazer o seu Dark Link aí pra espalhar pra galera, ajudar uns aos outros. Muito bacana mesmo. Além disso, anunciaram que a Rosalina vai estar disponível como personagem jogável pro game Super Mario 3D World, do Wii U, né? Ela não vai estar desbloqueada logo no começo, tem que fazer algumas coisas ali, eles não explicaram ainda o que que é, mas enfim, vai estar jogável. E também mostraram alguns recursos aí do game, como esquema de tela touch e também um esquema bem bacana ali, que é você vai ganhar um jogo inteiramente grátis, cara, que é o Super Mario Bros. Antigo aí, sendo estrelado pelo Luigi, né, em comemoração ao ano do Luigi. E a Electronic Arts deu um basta na briga dos fanboys. Pois é, anunciaram aí que o game Need for Speed Rivals vai rodar em 1080p nativos, tanto no PS4 quanto no Xbox One. Ou seja, as duas plataformas estão exatamente iguais em questão de gráficos. Eu tô muito empolgado com essa notícia, até que enfim. Seguinte, galera, a Ghost Games, que é a produtora, falou que agora é difícil você falar qual plataforma é melhor. A galera tava perguntando, né, qual plataforma é melhor, não sei o quê. E que provavelmente daqui uns 2 anos ele vai conseguir dizer alguma coisa.
mas ele comentou que ambas têm seus desafios no termo de produção, né? Então não adianta achar que ela é melhor e ponto final, porque não, tem seus altos e baixos cada uma das plataformas. E não importa, vai jogar e esquece esse esquema de gráfico, por favor. E saiu um vídeo bombástico, galera, pro pessoal que tá empolgado com o PlayStation 4, né? Pois é, é o vídeo de lançamento do console e a gente vê várias franquias aí da plataforma vindo pro mundo real, né, cara? A galera andando ali, os caras do Killzone, muito sinistro mesmo. Mas o mais sinistro ainda é que aparece muita gente de jogos que a gente já conhece, mas que não foram anunciados pro PS4 ainda. Como, por exemplo, o Parappa the Rapper, os próprios Hadouken Cabs, né, que é aquele que é o táxi do Hadouken, que aparece o Ryu, será que veio um Street Fighter por aí? E até mesmo o Crash, cara, o Crash é o Crash do PlayStation 1. Ele aparece ali, apontando pra uma placa, assim, pra cima, bem bizarro mesmo, bem sinistro. Enfim, galera, e não se esqueçam que hoje, né, hoje pra amanhã, na real, às 2 horas da manhã de sexta-feira, vai rolar uma transmissão ao vivo da Sony aí, que promete trazer grandes anúncios em relação ao PlayStation 4. A gente vai fazer um live blog, né, vamos acompanhar em texto ali ao vivo pra vocês, e também vamos transmitir aí pelo Tecmundo o live stream da Sony, então fica ligado, cara. Tá, e tem uns rumores aí já rolando sobre o que vai ser exibido hoje, então vou dar uma olhada aqui pra vocês só ficarem ligados. Primeiro, o Kojima prometeu um anúncio gigantesco, chocante em relação ao PlayStation 4. Demon Souls 2 pode ser que saia pro PS4, tá rolando um rumor. E também vão prometer mais novidades sobre Destiny, né, aquele jogo da Band lá que também tá bem promissor. Além disso, só pra fechar, galera, o trailer do DLC do Last of Us finalmente pode aparecer hoje. Tem muitos rumores, então se liga, porque ó, sexta-feira, agora 2 da manhã, vai ter novidade bombástica. E é isso aí, galera, chegamos ao fim de mais uma edição Checkpoint, e antes de encerrar, é claro, vou ler aqui o melhor comentário da última edição. Obrigado pelos comentários, continuem mandando, sem fludar, vamos mandar comentário com amor. Enfim, quem mandou o melhor comentário foi o Levi Alves Silva, cara, ele disse o seguinte: bom, deixe-me ver, você usa MP3 no celular, no PC, tablet e ainda quer no PS4 só pra falar que tem suporte pra CD pra você não usar, né? Eu quero um videogame para jogar e não tocar músicas, senão compraria um mini system com bandeja para 40 CDs. 30 caixas de som também, né? Um complemento ali, né? 40 CDs e 30 caixas de som. Ah, vamos focar em jogo que esse sim vale a pena. Então, opinião do Levi, quero que vocês comentem também o que vocês acham. Obrigado, Levi. E continuem comentando, tô lendo todos os comentários, que tá muito massa mesmo. Então é isso, galera. Muito obrigado aí pela paciência. E ó, hoje é o último dia de Checkpoint da semana, cara. Amanhã é feriado, então não vai rolar, então me despeço por aqui. Lembrando sempre de dar um joinha, se inscrever aqui, ó, pra fazer parte da Resistência BJ. E a gente se vê, então, na semana que vem. Valeu, pessoal. Tenham todos um ótimo feriado e um ótimo final de semana. Por que eu fiz isso? Parado no casco, os caras dão casco, os caras dão tato, tato, tato. Nossa, ainda bem que ninguém tá vendo, cara. Dançando malucamente aqui.